Eu conheci o Wallace no início do ano, quando me inscrevi num congresso que ele fez em Las Vegas. Eu fiz isso online. Me interessei tanto que acabei fazendo o curso Salto Quântico 5 e também o Salto Quântico 6. E no Salto Quântico 5 mesmo eu dei um super salto. Eu estava num problema financeiro muito grave e entrando em desespero. E com o salto eu me transformei tanto que esse desespero se transformou em paz, tranquilidade, e eu consegui fazer uma grande mudança na minha vida. E essa transformação foi tão visível que as pessoas nem me reconhecem. Minhas próprias filhas hoje dizem que eu sou uma mãe diferente, sou uma pessoa muito mais tranquila, as pessoas me dizem que eu sou de uma convivência muito mais fácil, e eu estou conseguindo realizar muitas coisas, e muitas coisas melhoraram na minha vida, e eu sou eternamente grata, e é uma coisa maravilhosa que me aconteceu.